Muita chuva em Currais Novos nesse momento, às 16 horas do dia 21 de abril. Verdadeiro rio no meio da rua. Dia 21 do 4, 4:20 da tarde. Boa noite. Mais uma vez voltamos. Hoje dia 21 de 4 de 2020, dia de Tiradentes. Estamos aqui mais uma vez mostrando como é que está a nossa região nesse período de chuva. E hoje, graças a Deus, mais uma vez, a chuva voltou e a gente sempre nos traz informações sobre as chuvas e a gente está aqui mostrando como é que está o nosso Seridó, né? Chuvinha boa aqui em Rio Curuçu hoje, nesse exato momento, graças a Deus. Obrigado, Senhor. Mande água, eu quero é água.